bruxismo. A respeito do bruxismo, o ranger dos dentes, que trava a mandíbula e vai criando uma fricção dentária, e essa tensão toda mandibular que se estende à noite no bruxismo, é quando a indignação não é exposta, é quando o ímpeto mais voraz é represado, é retido, e isso é guardado, vai para uma instância inconsciente, né? Reprimida, negada e guardada. Então, quando a minha voracidade é, né, embutida, ela é levada a um momento de relaxamento. Quando eu durmo, eu escarneio uma vontade de voar no pescoço, de falar com todo ênfase, de me colocar com a veemência que tal situação suscita em mim. Então, no bruxismo, eu até brinco. Range-se os dentes porque durante o dia aceita sem pestanejar. Aceita, fica prostrado, nada diz, como se aceitasse, como se concordasse, e à noite vai ranger os dentes numa indignação. Me poupa, dá um tempo. Ah, que isso, não vou me sujeitar, é muito absurdo, nada a ver, tô fora. Olha só. E por que a pessoa embute isso? Porque ela não permite, não aceita ser exposto a esse lado mais impetuoso, raivoso, expressivo, agressivo. Ela embute. Eu até brinco quando faço a leitura metafísica do bruxismo. Eu falo, a pessoa parece que está fazendo um vestibular de mentor, um concurso para anjo. Ela não pode ficar brava, ela não pode ser impetuosa. Eu compreendo profundamente e aceito resignadamente. Ai, gente, absurdo! E quando esse absurdo vem no travesseiro, né? Arranjando os dentes. Então, segundo a metafísica da saúde, deixe vir para a consciência esse ímpeto mais acentuado da situação. Você pode ter uma inteligência emocional e não rasgar o verbo no momento onde você vai perder a razão. Você não precisa se surtar ou rodar a baiana, muito desgastante, nada vai adiantar. E quem vai pagar de ridículo e absurdo sou eu. Então eu tenho uma inteligência emocional. Respiro, conto até 10, mas tem uma coisa, que isso me indigna, me indigna. Eu não levo para o travesseiro negando e inconscientizando. Eu levo na consciência. Eu acho absurdo, nada a ver, mas não vou, né, me expor a uma situação que não vai acrescentar em nada. Ao contrário, vai me desgastar. Vai causar muito desconforto. Vou encarar com mais leveza e consciente de que aquilo nunca fará parte do meu jeito. Porque nada a ver. Então veja, a consciência da voracidade, a consciência da indignação atenua, dissipa essa voracidade guardada. E aí é claro, né, gente? Antes de dormir, quais as indignações que eu fiquei embutida em mim? Quais as situações que me trouxeram muito desconforto? Ai, que absurdo! Ouvi essa hoje, olha, gente, é um perfura-tímpano. Não é um perfura-tímpano, porque a pessoa chegou em alto e bom som e, nossa, proferiu um absurdo, gente. Francamente, que pérola foi aquela? Jesus amado. Tá vendo? Eu estou consciente, indignado, trazendo para a consciência a minha indignação e estou diluindo isso. Mas não, eu deito no travesseiro e falo que eu releve todas as minhas sensações desagradáveis e aceito todas as pessoas que estão do meu lado por todas as diferenças que ela tem de mim. Olha a oração que você faz antes de dormir, está pedindo para ranger os dentes à noite. Não é porque você fez uma oração e agora vai ter um lado mais bruxo, mais negativo, esdrúxulo. Não, é porque você suprime isso, você embute e nega. Então faça aquela oração. Ouvi tudo, assim, absurdos de inverdade. Ouvi pérolas que não tem nada a ver, mas decidi não me desgastar com coisas que não dizem respeito ao meu viver. Tá vendo? Soberano, absoluto. Às vezes a gente fala assim, a pessoa fala um absurdo que você fez. Eu sou evoluída, não vou nem me desgastar com isso. Mas peraí, você embutiu? Não, sabe? É tão absurdo que não merece nenhuma resposta. Pronto, tá bom.
Eu tive consciência, eu mapeei minhas emoções, percebi o quanto indignado e absurdo aquilo é, mas não gerei uma tormenta que, pior, se despejada é um surto, né? É um rodar a baiana e, se embutido, vai ranger os dentes à noite. Então, segundo a metafísica da saúde, né, uma criança, um jovem tem, né, bruxismo, dá uma cutucada na indignação. Tem muitos absurdos que a gente não faz nada, mas que é absurdo, não é? Quando você sabe que tem coisas que mexe, você fala assim, que ridículo, não é não? Fala a verdade. Mas nem compensa falar, não é verdade? Tá vendo? Você trouxe a consciência e não instigou, né, a expressão, a discussão, e tampouco não inflou aquilo ainda mais dentro de si. Tá? Então a metafísica da saúde vai lendo todos